vocês uma inspiração super fofinha que eu tive e eu vim compartilhar com vocês, eu espero muito que vocês gostem. Se vocês ainda não conhecem os esmaltes da Studio 35, eu vou colocar uma foto aqui para vocês conhecerem. Viram que fofinhos? Então, eu me inspirei e enfeitei os meus esmaltes, tá? Olhem. Olhem que bonitinho. Fica um pouco parecido, não fica igual, tá? Esse aqui são os meus esmaltes da Panvel. É uma das marcas de esmaltes que eu mais gosto e que eu mais compro, porque tem uma qualidade muito boa. Eu acho eles com uma qualidade até melhor que os esmaltes da Empapa, tá? Então, se vocês querem saber como fazer essa fofurinha aqui para enfeitar a sua penteadeira ou seu cantinho assim de manicure, é só continuar assistindo o vídeo. Então, lindonas, os materiais que vocês vão precisar são os esmaltes. Você vai escolher o esmalte da sua preferência, tanto assim a cor quanto o formato do vidrinho. Vai precisar de fitilho. Eu escolhi esse no tom bem rosa pink, mas a cor você também escolhe assim a que você mais gosta. Tesoura e uma pistola de cola quente, tá? Não reparem a minha estar assim bem suja de cola, mas é porque não tem como manter esse tipo de ferramenta limpinho. Então agora vamos começar a montar o nosso vidrinho super fofinho. Pronto, lindonas, eu cortei todas as fitinhas, olha. Eu cortei aqui 6 fitinhas, cada uma delas tem 24 centímetros. Por que que eu cortei grande? Porque vai facilitar na hora da gente poder fazer o lacinho. E aí o que sobrar, a gente corta, pra daí ficar um lacinho assim, bem pequenininho, tá bom? Então, eu vou pegar uma fitinha aqui e vou dar o lacinho. O laço você faz no formato que você quiser. Ó, eu costumo fazer o lacinho desse jeito. Vai ficar assim. Aí eu vou pegar as duas pontas. Procure deixar o lado liso. Ó, podem ver que esse lado aqui, o lado liso. Podem ver que esse lado ele é brilhoso. E o outro lado, ele é fosco, ó. Ele não tem brilho. Então procurem fazer o lacinho de maneira que esse lado brilhoso é o que fique aparecendo, para deixar o lacinho e o esmalte mais bonito. Aí vocês vão fazer o lacinho. Ó, dessa forma aqui. Podem ver que aqui ficou o lado que não é brilhoso. E eu quero que fique o ladinho brilhoso. Aí vocês vão ajeitando a fitinha para que o lado brilhosinho é que apareça. Porque daí fica bem mais bonitinho o efeito. Claro que se ficar aparecendo o lado fosco, não tem problema, o seu esmalte não vai ficar feio. Ó, ficou um lacinho assim. Ficou um lacinho assim. Olha que fofinho. Aí eu vou cortar o excesso. Só que eu não vou cortar agora, eu vou cortar só depois que eu tiver colado na tampinha do esmalte, para não cortar nem muito grande nem muito pequeno, tem que ficar exatamente assim. Mas se vocês quiserem que fique um pouquinho maior, não tem problema, tá? Vai ficar bonito do mesmo jeito. Então aqui está um dos esmaltes que eu vou colocar o lacinho. A minha cola dentro desse tempo eu já deixei ligada para já ir esquentando, ela tem que estar bem quentinha, que é pro lacinho colar e ficar assim bem coladinho. Eu vou colocar a cola na própria tampinha do esmalte. Só que cuidado, porque essa cola é muito quente. Aí eu vou colocar o lacinho aqui. E aperto, que é pra fixar bem, tá? Essas sobrinhas de cola é só você retirar depois. Olha que bonitinho. Claro que assim fica muito grande, aí você corta um pouquinho. Você pode cortar reto ou você corta na diagonal. Eu vou fazer esse mesmo processo com todos os outros esmaltes.
Pronto, já colei todas as fitinhas, olha. Aí agora é hora da gente cortar. Aí vocês podem cortar... Como é que eu vou mostrar pra vocês? Vocês podem cortar reto aqui. Ou vocês cortam na diagonal assim, ó. Pra dar... esse efeitinho aqui, ó. Fica mais bonitinho, mas aí vai de gosto, tá bom? O vídeo tá um pouquinho escuro, me perdoem, mas é porque a minha luminária não tá ajudando, mas eu espero que esteja dando pra ver. Então, eu vou cortar na diagonal. Ó, fica bem mais bonitinho o acabamento do lacinho. Olhem como fica fofinho. E aí eu vou fazer isso com todos os outros esmaltes, tá? Olha, lindonas, como fica fofinho, como fica bonitinho. Gostaram da ideia? Eu achei o máximo, achei que ficou muito fofo. Fica uma graça para você enfeitar a sua penteadeira, o seu cantinho de maquiagem, enfeitar o seu banheiro, ou até mesmo o seu cantinho de fazer a unha, né? As manicures também podem usar no salão para enfeitar, eu acho que fica super bonito. Eu gostei muito dessa ideia. Assim que eu vi os esmaltes da Estúdio 35, eu fiquei com vontade de enfeitar os meus esmaltes. Eu achei que ficou super fofinho, super combina e fica também bem delicado. Então, lindonas, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado da ideia, que vocês também façam. Se vocês fizerem, me contem depois. Não deixe de comentar aqui embaixo se vocês gostaram da ideia de hoje. Clique em gostei se vocês gostaram do vídeo, favorite se vocês gostaram ainda mais, compartilhe com as suas amigas e se inscreva aqui no canal para ficar por dentro de todos os vídeos que eu postar, tá bom? Lá no blog vai ter as fotos dos materiais necessários e as fotos dos vidrinhos todos assim enfeitadinhos para vocês verem com mais detalhes. Foi isso então, um beijo bem grandão para todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.